carro que vai surpreender você e também a sua empresa é esses carros aqui da Changan Veículos, que a gente vai começar a falar desse daqui, azulzinho. Exatamente, essa aqui é a cabine dupla. Este carro tem capacidade para 5 passageiros, okay, e mais 500 quilos de carga na caçamba. Como é o nome dela? Ela chama-se cabine dupla cargo. Cabine dupla cargo. Vou abrir para você dar uma olhadinha a parte interna. E ela já vem com item de série, não vem? Vem com itens de série. Ela vem com ar-condicionado, 5 cintos de segurança, isso já sai na documentação, não vai ter problema de documentação e nenhuma. E precisa ter uma carteira diferenciada para te registrar? Não, de forma nenhuma. A carteira que você usa, que eu uso, que o câmera usa, é a carteira ideal para o carro. E quanto custa esse carro, cabine dupla? Este carro nós temos uma condição especialíssima. De R$29.900, com o ar-condicionado, nós vamos fazer R$26.500. Gente, tem que aproveitar, e claro que você pode financiar, vem correndo fazer um test drive. Esse carro aqui é ideal para sua empresa, floricultura, vidraçaria, o que for que você tiver. Vem correndo aqui na Arthur Bernardes. Esquina com a Ulisses Vieira. O telefone? 3013-7170. É a Changan Veículos, multimarcas esperando por você.